O que significa Mojubá e Laroê? Mojubá é a saudação para Exu da cultura Nagô, o mensageiro, o que comunica aos homens a vontade dos orixás e estes leva o pedido dos homens. Alguns dão o significado da palavra Mojubá como sendo essa saudação, a voz, apresentando meu humilde respeito. No entanto, a palavra é comumente utilizada como um título. Uma louvação que significa respeito é reconhecimento da grandeza e magnitude da entidade Exu. Alguns acham que Mojubá significa rei, ou ainda que Mojubá seja uma saudação, como um cumprimento que se faz a quem se tem respeito. A palavra também é utilizada para dizer que a pessoa é respeitada, portanto também faz analogia com a palavra grande. Na Umbanda usam esta saudação para Exu e Pomba Gira, onde dizem assim, Exu Mojubá ou Exu é, Mojubá. Pode-se entender por assim, Exu eu te saúdo ou Exu é grande, te reverência. No dialeto Yorubá, podemos entender que Mojubá significa meus respeitos, sendo escrito da seguinte forma, Mojubá, meus respeitos aproveitando. Vamos entender o que significa Laroiê. Laroiê é uma palavra que significa pessoa muito comunicativa. Laroiê Exu, mensageiro Exu. Exu é Mojubá, Exu é voz meus respeitos, Axé.